Sei lá, o Barbosa lá. Tá ótimo. Não pode falar. Tchim, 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 tchim. Agora sentindo um susto aí, pô. Parar no Círio. Você se lembra? Coloquei quatro estates. Agora, 20 dias. Cigarro. Eu sei, só como você não sabe o que foi. Ele vem amanhã aqui. Então, sei, mas eu não tinha instituto. Aí, parar de fumar, fazer uma dietinha. Pode tomar um vinhozinho, gente. Isso aqui a pouco ele libera pra fazer. Vai vida normal. É só um susto do filho da puta. A gente só vê quando se pode. Acha que não vai acontecer. Vamos lá. A gente vai estar no assim, não sei se falta até agora, tem 22 dias. Vamos ver se eu consigo. Tem uma coisa que eu vou falar para vocês. Tem. Por isso que eu sempre brinco para as pessoas. Bom, muito bom dia a todos. É uma enorme satisfação para a Cinemateca Brasileira do Ministério da Cultura recebê-los aqui, dando início a uma segunda etapa dos trabalhos desse projeto Memória do Esporte Olímpico Brasileiro. Eu queria apresentar os meus companheiros de mesa, Daniela. Daniela é do IPR, enfim, conduz todos os trabalhos do processo desse projeto. Nossa parceira nos apresentou isso há 6 meses atrás. A Cinemateca recebeu com maior entusiasmo e como uma obrigação natural poder participar com uma iniciativa dessa qualidade. José Barbosa, da Petrobras, acho que todos têm consciência da importância do patrocínio, apoio que a Petrobras presta a todas as áreas da cultura e do esporte brasileiros. Aqui acho que é uma feliz conjunção de duas grandes vertentes de atuação da Petrobras, no apoio ao esporte profissional, ao esporte olímpico e à cultura. E José Trajano, da ESPN, também parceira desde o início nesse projeto. Eu vou ser muito breve, falar aqui para vocês que, enfim, que são os... parabenizar, em primeiro lugar, vocês, que são os, enfim, representantes das 9 produtoras que apresentaram projetos para o Memória do Esporte Olímpico Brasileiro e foram contemplados. Falar um pouquinho da função da Cinemateca Brasileira nesse contexto. Como instituição de preservação da memória audiovisual, preservação e difusão da memória audiovisual brasileira, nós, como eu falei, ficamos honrados e entusiasmados em participar desse projeto. Na medida que nós temos convicção que vocês poderão encontrar em nossos arquivos materiais que serão importantes para a reflexão de vocês, do projeto de cada um de vocês, e, eventualmente, para a utilização desses materiais como um material de arquivo de reuso no contexto, enfim, do que vocês querem apresentar na nova obra que vocês vão realizar com apoio da Petrobras, da ESPN, do IPR. A Cinemateca, então, está à disposição não só com seus acervos ou com os acervos sob sua guarda, porque nós aqui não temos apenas acervos que são de nossa propriedade, portanto, propriedade do governo federal brasileiro, da sociedade brasileira, mas nós temos um modelo que é bastante interessante, que nós somos responsáveis por guardar, proteger acervos de outras instituições, de outras pessoas, independente da sua natureza pública ou privada. Né? A contrapartida é justamente que a gente possa dar o acesso público a esses acervos
respeitando todas as questões de, enfim, de, que envolvem os direitos autorais e assim por diante. Então, essa é uma vertente. A outra, que a gente achou que seria bastante conveniente que, enfim, as oficinas, as conversas que vocês vão realizar com diversas profissionais, seja da área do esporte, seja de uma área mais específica da produção audiovisual, fossem realizadas aqui. Então, é com realmente grande satisfação que a gente está integrando o projeto e dando suporte, mesmo que de uma parcela pequena, mas com bastante convicção e com muita satisfação por estar fazendo isso. A Cinemateca vai estar à disposição. É uma mudança que já tem alguns anos de postura da instituição, de ter uma ligação muito maior com a produção atual, contemporânea, né? Cinemateca não é só uma instituição de memória, sem dúvida ela é de memória, mas ela é também de reflexão e de atuação, e ela está certamente disposta a estar conversando com os produtores. Então, de novo, sejam muito bem-vindas, todos vocês muito bem-vindos, e sintam-se em casa, por favor. Muito obrigado. Bom dia. Acho que para a Petrobras ter a Cinemateca, ESPN e a entidade que é responsável pelo processo como parceiro é muito, muito importante e fundamental. E acho que nessa relação faltava exatamente vocês, que é os responsáveis pela preservação da memória, pela recuperação de uma memória tão, tão importante. O projeto ele já tem... As três etapas estão acontecendo, quer dizer, estão acontecendo de uma certa forma simultaneamente, né? O de rendimento, que já está acontecendo, esse de memória e o Esporte para a Cidadania, que nós estamos também com edital na rua, captando projetos. Voltado para a área social, para a inclusão social, que é exatamente o projeto de educação para esporte. E, assim como a Cinemateca, o Carlos falou, o Carlos Magalhães falou que vem mudando de postura, nós, da Petrobras, a Petrobras é uma empresa que tem conquistado, tem vencido muitos desafios, tem alcançado muitas vitórias a cada dia na sua área de atuação, mas alterar também a sua cultura interna, se transformar, buscar ampliar junto à sociedade, ampliar junto aos cidadãos brasileiros, possibilitando que outras pessoas, que todo cidadão brasileiro que não tem, de uma certa maneira, acesso à cultura, à produção cultural, esportiva. Isso também é uma mudança de cultura interna. E, nos últimos anos, acredito eu que nós temos conseguido também influenciar positivamente a empresa. E eu posso dizer isso porque eu já estou lá algumas décadas dentro da companhia, já estou há muitos anos trabalhando na Petrobras, e, ao longo desses últimos anos, se você percebe essa alteração de posicionamento. E é muito importante para nós isso. Hoje, você possibilitar de que várias pessoas, que todos os brasileiros, na medida que as produções culturais, a produção, o cinema, o teatro, o vídeo, a memória, o livro, ele possa atingir o maior número de pessoas, também é um compromisso da empresa, e nós acreditamos que isso também está no seu DNA, na sua criação, porque ela foi criada a partir disso, a partir da mobilização e do movimento da sociedade. Não é uma empresa como outra qualquer, que junta duas pessoas ali e resolve montar uma empresa. A Petrobras é diferente. Ela é uma empresa dos cidadãos, ela é uma empresa que foi criada a partir de um movimento social. Talvez aqui
pessoas da família de vocês tenham participado desse movimento, que foi uma campanha na década de 40 e 50, que culminou com uma criação da Petrobras. Então, nada melhor do que ela volte para essa sua, da sua origem. E eu acho que essa que é a grande tarefa que nós temos procurado cumprir por determinação, num primeiro momento, do próprio alinhamento com o governo Lula e continuando com os presidentes que sucederam, o Zé Eduardo e agora o Gabriele, nós temos procurado cumprir à risca esse desafio. É um desafio interno, é um desafio de gestão mesmo da Petrobras. E acredito que você não alcança essas vitórias sem as parcerias e sem vocês, que hoje aqui representam os mais de 90 inscritos que tiveram, a Daniela, tiveram concorrendo. E é um prazer muito grande poder representá-la aqui nesse momento e parabenizar a todos vocês. Tenho certeza que o que sairá dessa produção ficará definitivamente para acesso das pessoas, e a Cinemateca garante essa disponibilidade, né, Carlos? Sem dúvida. Então, o resultado do trabalho de cada um deles será depositado aqui e passará a integrar nessa mesma política de realimentar as novas gerações, etc. E tal. Legal. E eu acho que essa é uma tarefa de toda a instituição brasileira, toda a instituição que se propõe a contribuir para a emancipação do Brasil e do povo brasileiro. Então, muito obrigado por vocês possibilitarem que a gente consiga realizar os nossos projetos, realizar a nossa tarefa, e sem vocês isso não aconteceria. Muito obrigado e parabéns a todos. Bom dia, parabéns a todos. Eu estou muito satisfeito, porque é bom lembrar como tudo isso começou, né? Na verdade, é o seguinte: a Petrobras nos chamou porque a Petrobras colocava muito dinheiro no esporte e não estava satisfeita com o encaminhamento desse volume de dinheiro. A Petrobras participa do esporte brasileiro faz muito tempo, mas gostaria de ver esse dinheiro empregado de outra forma. Fiz parte de um grupo que foi a Petrobras, Barbosa participou, Santa Rosa, o Jacinto, e em companhia de Paula, Ana Moser, Sócrates e outros, conseguimos fazer um projeto, Esporte e Cidadania, envolvendo o esporte de alto rendimento, o esporte e educação, e houve uma brecha e a gente conseguiu colocar uma memória do esporte olímpico brasileiro. O esporte de alto rendimento abriga, patrocina esportes que até então não eram levados a sério, vamos dizer assim, com pouco patrocínio, esportes de terceira classe, se é que podem ser chamados assim. Hoje o projeto vai muito bem, dirigido pela Paula. Já tivemos, apesar de não visar medalhas e campeonatos, é um incentivo à prática desses esportes, para proporcionar a esses atletas que melhorem o seu rendimento, que tenham intercâmbio, novos treinadores e tal. Nós tivemos, em pouquíssimo tempo, uma campeã mundial de remo, um campeão mundial de boxe e a primeira vez que nós ganhamos uma medalha de ouro num pan-americano em levantamento de peso. Isso no esporte de alto rendimento. No esporte de educação, no esporte social, há esse edital, como o Barbosa falou. O projeto vai ser dirigido pela Ana Moser e ele se baseia muito na experiência do Caravana do Esporte, que é um projeto que a ESPN mantém há 6 anos, junto com a Unicef, também com patrocínio da Petrobras, que corre esse Brasil afora com professores de educação física, com agora também está agregado a Caravana da Música, e indo a locais onde a prática do esporte praticamente não existe, locais que são escolhidos de comum acordo, mas, de certa forma, com a influência grande da Unicef. Então, esse é o segundo projeto. E o terceiro, Memória do Esporte Olímpico Brasileiro, que eu fiquei muito satisfeito quando foi aprovado,
E agora estou mais satisfeito ainda, vendo que a coisa está indo, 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 daqui a pouco a gente faz o gol, porque estão vocês aqui, os que vão produzir os 9 documentários nesse primeiro ano de projeto. É bom lembrar que esse projeto irá adiante, esse projeto não se resume à produção de 9 documentários. Nós vamos produzir documentários ano a ano até a Olimpíada de 2016. Portanto, esse acervo do esporte olímpico brasileiro vai ser muito maior que simplesmente esse acervo de 9 documentários. Nós conseguimos, esse primeiro ano, além dos 9 documentários, a produção de uma média, longa metragem, que vai ter a direção do Georgette. Ano que vem, vamos tentar produzir de novo o longa, quer dizer, além dos 9 documentários, um longa. E vamos lutar para que esse material não se resuma a ter a exibição simplesmente nos canais ESPN. São 3 canais, vai ter exibição nos 3 em dias diferentes, em horários diferentes, principalmente nos meses de maio, junho e julho de 2012, que são os meses que antecedem a Olimpíada de Londres, que vai ser realizada no final de julho. A ideia é que aqui na Cinemateca a gente tenha uma mostra, que a gente entre em contato, isso é uma das funções do Instituto da Dani, entre em contato também com o SESC, com o SESI, outras entidades, que a gente possa ter semanas lá no SESC, nas unidades lindas do SESC, de exibição desses documentários. Então, a gente quer que mais pessoas assistam. De modo geral, os documentários no Brasil nunca foram vocês. Foi só falar em documentário do esporte olímpico para ver uma certa reação, porque, de uma certa forma, ele inexiste. Você tem um grande número de documentaristas, excelentes, primeiríssimo time no país, mas o esporte olímpico, os heróis olímpicos brasileiros, não importa se ganhou medalha ou não, eles não fazem parte dessa história do documentário brasileiro. Você já teve a série, que eu me lembro muito bem, um grande momento, documentário brasileiro, até usado pela TV Globo, na época do Paulo Gil Soares, no Globo Repórter de então, que reuniu grandes documentaristas da época. Depois você sempre teve retratando o Nordeste, a política, a música. Está enchendo um pouco o saco isso aí, mas vamos lá. Mas o esporte, tirando o futebol, não conheço, e conheço muito pouco, o registro do esporte olímpico brasileiro. E essa é a grande oportunidade. Eu fiquei muito satisfeito também em ver a diversidade, a qualidade dos roteiros, das propostas. E é uma coisa muito que entusiasma muito. Eu acho que a gente vai enriquecer muito esse acervo de documentários brasileiros, que você reúne, que o povo brasileiro, a gente brasileira, a história brasileira está retratada nesses projetos de vocês. A gente não vai falar aqui de esporte olímpico brasileiro, a gente vai falar do Brasil. Na hora que você fala de uma Maria Lenk, que criou a primeira escola de educação física nesse país, que fala de uma favelada como a Ilha dos Santos, fala da presença do militar representando o Brasil numa Olimpíada, que fala de um baluarte de um iatista como o Reinaldo Conrad, que você fala do Cláudio Cano, que mostra a imigração japonesa. Você tem nuances, tem uma Fernanda Montenegro se passando por Maria Lenk na narração. Você tem coisas maravilhosas. Então, nós vamos falar do Brasil, do povo brasileiro, da gente brasileira. Então, é um momento único e que a Petrobras participa e consegue nos dar essa vontade de realizar, que essa vontade se torne realidade. A Cinemateca também é uma parceira desde o início, tudo começou aqui, é o terceiro encontro nosso aqui na Cinemateca. E esse momento que a gente está reunido aqui não é para fazer uma oficina, para alguém falar para vocês o que vocês devem fazer, que vocês sabem muito mais do que todos nós como se deve fazer. É uma troca de ideias, uma troca de experiências e também mostrar alguns caminhos burocráticos.
Tem o uso do arquivo, tem advogados que vão explicar também como é que tudo vai se dar. Vamos ter a presença de atletas como a Paula, o Sócrates e o Vlamir Marques. Vamos ter conversa com Juca Kifuri, com Caco Barcelos, com Ricardo Couto. Então, acho que vai ser muito enriquecedor. Esses três dias serão muito interessantes, fugindo dessa história que isso aqui é uma oficina, que é uma coisa de cima para baixo, não teria nem razão de ser, porque quem sabe produzir documentário, quem sabe fazer cinema, quem sabe fazer televisão são vocês. Então, a ESPN se orgulha muito de poder exibir essa primeira leva de 9 documentários, e vocês estão de parabéns. Muito obrigado. Bom, falar depois do Trajano é meio complicado, né? Porque ele sempre faz uma síntese de tudo, e é uma pessoa super especial que a gente tem trabalhado todo esse tempo junto, construído o programa Esporte e Cidadania junto, e ele que foi e falou assim, vamos fazer o Memória, porque é importante, né? Pontuou lá na reunião da Petrobras, e isso acabou saindo. O Instituto de Políticas Relacionais, como um primeiro grande projeto que a gente tem, a gente já fez outros com a Petrobras, e a gente tem trabalhado na linha da memória, né? A gente está trabalhando com a memória também da ditadura, do Brasil Nunca Mais, outros acervos que depois vocês podem ver no site. Mas esse é o mais importante, que é essa coisa da continuidade, da sustentabilidade, da gente chegar até 2016 com um acervo sobre a memória do esporte olímpico brasileiro, né? E a gente sabe que, pegando um pouco essa parceria com a Cinemateca, que é importante, com a Petrobras, com a ESPN, a gente também vai depois transmitir, exibir numa TV aberta, que ainda está em negociação, né? A gente quer fazer uma mostra aqui na Cinemateca também, e vamos depois trabalhar isso com vocês durante o processo, para a gente também chegar em outros canais, né, que o filme, os documentários de vocês cheguem em vários outros lugares. A gente, com isso, sendo o primeiro ano, em março a gente já vai abrir o edital de 2012, e a gente, né, quer, assim que vocês estiverem lançando de vocês, vai começar uma outra leva, e a gente quer isso fazendo a mostra. E lá na frente a gente quer juntar com o projeto da Ana Musa, no Caravanas do Esporte, para passar os DVDs que a gente vai fazer nas escolas públicas, né, onde a Ana Musa está fazendo caravanas. Né, onde para a chegar caravana no... passar, os filmes serão exibidos. Já são 6 anos de caravana e cidades, mais de 70 cidades atingidas já. Então a gente quer chegar no professor de educação física, na escola, para, né, ter um pouco a noção de quem foram esses atletas, né? E a gente sabe que é um patrimônio mesmo a gente conservar essa memória, mais que isso como uma coisa real hoje em dia. E a gente tem falado no projeto nesse sentido de preservar, que essa questão não é um simples registro, é um ato de cidadania, e é vocês que vão começar esse ato nesse projeto, né, de preservar e fazer ser diferente. A gente... foi muito difícil selecionar dos 99, por isso que a gente ampliou para os 24, ia ser só 18 que a gente ia levar para o PIT. A gente falou, não, está difícil. Foi uma discussão com a comissão difícil, né, com a Lina Chami, com o Newton Canito, com o Ricardo Fávila, Trajano, né, o Weber Trigueiro, indicado também do Ministério da Cultura, até que a gente chegou e falou, não, vamos levar os 24 e lá a gente tira a prova dos 9. Por isso teve o pitching, que para a gente foi super importante ver no tete-a-tete a emoção, né, o tesão, a motivação que fizeram vocês chegarem a participar do edital. E acho que, como é o primeiro ano, na hora que a gente estiver nesse processo com vocês durante esses 180 dias a partir de hoje, né, a gente vai podendo ver, nesse primeiro momento, o que foi desse primeiro ano, para assim melhorar para o ano que vem, o edital cada vez mais, ficar mais afinado, a gente está mais próximo das relações, tanto com os parceiros e, principalmente, com vocês. Então, eu queria abrir as oficinas com esse público, como o Trajano falou, quem sabe fazer cinema é vocês, e a gente quis trazer um pouco desse olhar nosso de memória para
com essas personalidades e figuras renomadas que vão estar aí com a gente nesses 3 dias. Espero que vocês aproveitem. E agora a gente queria também ouvir um pouco de vocês, de Motivou Quem, de que produtora e qual filme, se a gente puder dar uma rodada com os microfones que estão passando. E lembrando que no dia da orientação, que a gente vai ter um dia de orientação da entrega do documentário, a gente vai estar falando da parceria com a Cinemateca, do acervo, da questão contratual, das parcelas como serão pagas, da entrega de produto. Tudo isso a gente já vai tirar dúvida daqui para a gente não ter problema lá na frente. Já vamos se adiantar, tá? Vamos lá, quem começa? Meu nome é José Roberto Toreiro. O projeto de documentário é Ouro, Prata, Bronze e Chumbo, que é sobre o Guilherme Paraense, né, que ganhou a primeira medalha de ouro. Na verdade, sobre a equipe de tiro, né, que ganhou medalha de prata, ouro e bronze em Antuérpia, em 1920. É a melhor participação do Brasil ainda, até hoje, né, ficou em 15º lugar e tal. Bem, eu não tenho motivos tão nobres assim, eu quero me divertir só, sabe? Tomar um bom café da manhã sempre aqui, durante a oficina, escutar coisas interessantes. O curioso do que vocês colocaram é que eu falei, cada um tem uma característica bem própria, né? E que vocês vão tentar reconstituir a época, né? Eu acho que de todos... Tem muita gente com produção gráfica, computação gráfica, sei lá o quê. Uma reconstituição, eu acho que só vocês. A nossa proposta é assim, já que não tem nada deles, né, em 1920, então a gente tem algumas fotos só, a nossa saída foi a mentira mesmo, né? Que, na verdade, bom, a verdade é que não existe verdade, na verdade. Então, todo mundo vai mentir, a diferença é que eu assumo mesmo. Então, a gente vai fazer falsas entrevistas com os medalhistas, contar como foi, eles vão dar... Né, vai ser um falso documentário, no caso. E que eu espero me divertir fazendo, assim, vendo aqui, escutando o pessoal falar e tal, e mais ainda na filmagem. Né? Mim, você que... sabe que esse tema talvez tenha sido que tenha recebido o maior número de propostas, né? Foi mesmo. O tiro, o Guilherme Pois Paraense. Eu lembro que falaram isso. Meio surpreendente para mim. Para mim também, porque eu pensei que eu estava sendo original. Né? Pensei, ninguém vai pegar esse cara, porque... Mas, pelo jeito, todo mundo pegou o primeiro, né? A primeira medalha. Teve, acho que 9 pessoas, né? Eu acho que esse do tiro, Ademar Ferreira da Silva... Aida. Ademar Ferreira da Silva, eu acho que sim. Mas depois a Aida dos Santos... Servilho de Oliveira, na porque passada. É a única medalha também... Box, deixa eu ver mais, assim, de maior número de... Manuel dos Santos, a natação foi muita cor de natação diferente, Manuel dos Santos, Jesus Okamoto, Gustavo Box, mas eu acho que o tiro, na verdade, não foi nada original, mas a proposta foi muito original. A proposta era muito boa. Isso, alguma coisa mais? Não, né? É isso. Espero que fique bom o documentário, que seja visto, né? E que valorize. Eu gosto muito de memória, né? Acho quase tudo que eu fiz na vida é de memória, assim, ou é um romance histórico, ou coisas antigas, ou quando eu escrevo na Folha entrevistas do Zeca Bala com jogadores mortos. Então eu gosto muito desse assunto, né? Acho que é uma mistura, para mim, muito agradável de memória com esporte. Acho que dá coisas excepcionais. Acho que quando a gente conta a história dessa turma do esporte, a gente conta muito mais que isso, né? Conta a história de gente, que é o bacana da história. Claro, eles fazem esporte, por acaso, mas são histórias tão sensacionais, né? Pessoas que conseguiram vitórias brilhantes, têm aquele esforço para fazer a sua vida ser um pouco mais interessante, né? Mais vitoriosa, mais relevante, que é o que vale a pena, no final das contas. Meu nome é Ana Dipp, eu sou da DIG, da Digital Produções, e
Primeiro, queria agradecer vocês por estar aqui e por ter, poder participar desse projeto, que é maravilhoso. E meu o diretor, eu faço a produção executiva, o diretor é o André Klotzel, que não pôde estar aqui porque está representando o Brasil na China, num festival em Pequim. Então, quem está representando o André Klotzel aqui nessa oficina e durante todo o trabalho é o Igor de Leon, que vai acompanhar o André e fazer assistência do André. O nosso documentário é o José Teles da Conceição, que é o primeiro medalhista olímpico brasileiro, e a gente achou interessante, ele ganhou uma medalha em Helsinki, em 52, e a gente gostou muito da história dele, porque quando ele ganhou a primeira medalha olímpica, logo um dia depois o Ademar ganhou a medalha de ouro, e ele sumiu da foto, o José Teles teve esse problema, o Ademar teve uma importância maior, claro, e ele ficou um pouco abafado, e a gente achou interessante resgatar o José Teles, e por conta da história de vida dele também, de morrer, um cara que morreu assassinado e que ficou meio apagado da história. Então, a gente vai fazer... Você sabe que essa história do José Teles, se a gente não tem um projeto como esse, aí ele ficaria mais esquecido ainda. Porque pouca gente... Eu me lembro, garoto, do José Teles da Conceição, porque eu sou carioca, ele disputava pelo Vasco, pelo Flamengo, e lá no Rio, em determinada época, era muito conhecido. Mas fora dali, e olha que eu tenho 65 anos, nunca mais tinha ouvido falar em José Teles da Conceição. Quer dizer, é muito importante, quer dizer, e a história dele é muito bonita, porque ele foi muito importante, mas essa conquista foi efêmera, né? Porque minutos depois o Ademar acabou com ele, vamos dizer assim. Tirou ele da foto. E ele é do Meier, é carioca, né? No Rio acho que ele até tem um... Né, tem é o Flamengo, um de algum jeito, preserva ainda. O Flamengo ainda preserva. Mas o Flamengo gosta mais de Ronaldinho Gaúcho, dessas coisas. É. Mas a gente esteve conversando lá na memória do clube no Flamengo e realmente eles têm um carinho especial pelo José Teles. Enfim, encontramos a família, a viúva e tal. Então, acho que vai dar para... Ele não tem quase nada também de filme ou de imagem... É difícil, pelo menos não de Helsinki para trás, mas eu acho que vai dar uma história bem bacana. E o roteirista é o Marcos Aurélio Pimenta, que, por coincidência, já foi parceiro do Toreiro muitas vezes, em livros. Então, acho que vai ser um documentário legal. Estou muito feliz em fazer esporte de novo, que é uma coisa que eu não faço há muito tempo, e resgatar o José Teles e resgatar um pouco da profissão onde eu comecei, que foi no esporte também. Legal. Bom dia, meu nome é Denis Camioca, essa é a Ana Monte, a gente é da Paranoide Filmes, Razão Social Dream Monoide. O nosso documentário é sobre o mesatenista Cláudio Cana, que, na verdade, ele não foi medalhista, mas a história, o que me interessou também, o que eu acho que funciona como... drama, é que ele morreu um dia antes de embarcar para as Olimpíadas de Atlanta. Então, ele é uma história olímpica, mesmo não... E para a gente, o nosso final feliz é o companheiro de equipe dele, o parceiro de dupla, o Goyama, que está até hoje aí competindo. Ele foi para Atlanta e ganhou em dupla do campeão mundial no momento. Ele não chegou a ganhar medalha, mas aquilo lá teve o sabor de vitória, né? Então, como o Trajano falou, tênis de mesa é um esporte muito pouco considerado aqui no Brasil, não tem muito registro, e como essa é a minha estreia como documentarista, eu sou, na verdade, diretor publicitário e de filmes de animação. Então, eu resolvi ilustrar e reconstituir fatos e ilustrar as entrevistas com animação de mangá. Então, a ideia não é fazer uma reconstituição filmada. Eu acho que nada mais apropriado para um esportista que começou na comunidade japonesa,
ter a história dele ilustrada de uma maneira anime, né? E a minha motivação para esse projeto foi imediata. Lá na Paranoide, a gente sempre é apresentado a editais e a concursos. E quando chegou esse, me perguntaram, você não tem nenhuma história que você queira contar de esporte? Eu falei, puta, esporte, meu? Eu tenho. Na verdade, para mim, foi um ídolo de infância. Eu cheguei a competir de tênis de mesa, então é um negócio que... a minha pesquisa foi em mim mesmo, assim. Então eu tenho essa vontade de saber mais sobre esse personagem. Eu cheguei a bater bola com o Cláudio Cano. Eu treinava no Itaim Keiko, que era uma escola só de tênis de mesa. Então eu até falei no pitch, que para mim, quando muita gente chorou quando o Ayrton Senna morreu, eu chorei quando o Cláudio Cano morreu, que era uma pessoa que era que eu cheguei a conhecer, né? Então foi para mim foi muito forte. Espero trazer um pouco dessa emoção para esse documentário. Então eu não quero só retratar historicamente um fato, eu quero fazer um entretenimento mesmo, fazer alguma coisa que seja interessante de ver. Por isso o anime, por isso essa história dramática e trágica, né? Enfim, é isso aí. Legal. E o tênis de mesa parece que não, mas nós temos uns personagens muito interessantes no Brasil, como o Biriba, né? Biriba foi um garoto precoce, jogava quando tinha 9, 10 anos, ganhou do campeão mundial na época. E o Biriba, para quem joga tênis de mesa, é um marco. Depois do Biriba veio o Betinho, e depois que veio essa geração com maior influência japonesa, né? O Cláudio Cano, o Goyama. Lá na ESPN tem uma produtora que foi campeã brasileira, a Liane Kosaka, que eu tirei do tênis de mesa para ser produtora, ficou, largou. A gente não encontrou nada de documentário de tênis de mesa, então a ideia é resgatar, tomando como espinha dorsal a história do Cano, resgatar toda a história do tênis de mesa, desde o próprio Biriba, que a gente já contactou ele, que a gente vai entrevistá-lo, né, sobre o Cláudio Cano. Então, a gente vai passar por todos eles. Contar também que o Biriba fez participação nos Globetrotters, sabe? Ele fazia exibição. Então, a gente tem... acho que é uma história muito rica, e passando até... sobre a imigração japonesa. Então é um tema bastante rico, e que a partir da história de uma pessoa a gente consegue uma série de vertentes, né? Bom dia, meu nome é Iberê Carvalho, nós somos da Pavirada Filmes. Eu estou aqui com a Maíra Carvalho, que é a pesquisadora e produtora de conteúdo do projeto, e com o Renato Marques, que é o produtor executivo. Nosso projeto é para contar a história da Maria Lenk. A Maria Lenk, assim, tem inúmeras, acho que, justificativas, assim, como todos que estão aqui. Era um projeto que a gente defendeu, digamos, até com muita facilidade, devido à vida da Maria Lenk mesmo, a pioneira em vários aspectos, não só por ser a primeira mulher, né, latino-americana a participar de uma Olimpíada, mas por ter ajudado a fundar a Escola de Educação Física, como o Trajano ressaltou, enfim. A história de vida dela é toda marcada por um pioneirismo que é muito bacana. Ela também não ganhou, não chegou a ganhar nenhuma medalha olímpica, mas, junto com a Demar, é a única brasileira a ter receber a Ordem do Mérito Olímpico do Comitê Olímpico Internacional, devido à história de vida dela. A gente teve a oportunidade de conhecê-la, a gente teve um projeto, a gente iniciou um projeto de registro da história da Maria Lenk em 2004. Estivemos com ela durante... foram três encontros, ao todo daria um pouco mais de 10 dias, mas teve um encontro mais intenso de uma semana no Rio de Janeiro.
entre no final de 2004 e 2005, e tivemos a oportunidade de conhecê-la de perto e ela contar um pouco de sua história para a gente e tal. E depois ela veio a falecer em 2007. Esse material estava guardado nos nossos arquivos e esse projeto é uma oportunidade incrível para nós de dar continuidade ao projeto, escoar esse material que a gente talvez não tivesse condição de levar para as pessoas e para conhecer um pouco dela, que a gente ficou assim, bastante encantado. Ela era professora também, além de atleta, né? Então ela tinha uma didática, um carinho, uma maneira de contar a história que é muito bacana. Então, e a ideia é fazer um documentário que mostre um pouco a aventura e a paixão dessa mulher, a aventura ao longo da vida dela, que tiveram várias, assim, as tentativas de ir para uma Olimpíada, tentativas de ganhar uma medalha olímpica e tal, mas vai muito além disso, assim. Ela era apaixonada pelo esporte, apaixonada pela natação, até o final de sua vida, tanto que foi nadando na piscina lá no Flamengo, que ela veio a ter uma parada cardíaca e depois veio a falecer no hospital em 2007. Até o final da vida dela, ela estava lá com 92 anos, praticando e nadando e tal. E, bom, é isso. A motivação é enorme de contar essa história, não só porque já é um projeto antigo, mas porque a gente ficou com um carinho especial por ela, assim, pela forma como ela nos recebeu e pela história de vida dela, assim, um exemplo Tanto que o nome do documentário que a gente deu é Essência do Espírito Olímpico, porque eu fui atleta durante muitos anos e pratiquei esporte durante muitos anos e acho que só fui entender o que é Espírito Olímpico depois de conhecer a Maria Leite. Assim. Então, a motivação é essa e vai ser, acho que isso vai ser um desafio, mas vai ser bem bacana fazer esse documentário. Bom dia, meu nome é Rafael Terpins, eu estou aqui junto da Bossa Nova Filmes e o nosso projeto é sobre uma figura muito carismática, que é o Ademar Ferreira da Silva, que, como o próprio Trajano disse no pitching, foi disputado a tapa aqui, acho que tinham mais de três a cinco projetos entre os 90 sobre ele. E uma pessoa muito carismática, tanto que levou um corintiano que gosta de basquete a contar a história desse. Acho que hoje, né, ele pode representar muito São Paulo, o futebol clube que ele representou. Até alguém me contou que as duas estrelas da camisa, uma época, eram por causa dele, que foi o primeiro bicampeão olímpico brasileiro. E eu também trabalho com animação e a gente trouxe aqui uma proposta parecida. Por acaso, eu tinha acabado de fazer com o Thiago Brandimarte Mendonça, que vai dividir a direção comigo. A gente terminou um documentário que chama A Guerra dos Gibis, que é sobre a primeira produção de mangá no Brasil, do Cláudio Seto. E a gente usou bastante, misturando documentário e animação, e a gente também quis contar a história do Ademar nesse mesmo tom, né? A animação ajudando a definir a época, que a história dele, na verdade, logo depois, né, que o Brasil perde a Copa em 50, e ele vai em Helsinki, ganha a primeira medalha de ouro, e depois, na Olimpíada seguinte, e depois volta para o Brasil e tem um trabalho incrível, né, com educação de esporte, vira adido cultural do Brasil na Nigéria, e cria, né, uma linhagem de salto triplo aqui, que foi seguido por João do Pulo, por um monte de gente que foi na rabeira dele. Né? Então, o nosso projeto é esse. Alô, eu sou o Fábio, estou aqui com o Rony da Seri. Eu acho que o nosso projeto talvez seja o único dos anos 90, tem o do Cláudio Cano também, mas eu acho que o nosso é o mais recente, que é a seleção de vôlei feminino dos anos 90, que é a seleção da Márcia Fu, da Fernanda Venturini, da Ana Moser. Então, que foi a primeira seleção de vôlei do feminino
a subir num pódio olímpico. Então, foi uma seleção muito emblemática para as conquistas que vieram depois, mas eu acho também que foi as que tiveram mais perto do público, assim, que conseguiram mais catarse do torcedor. E o que eu acho interessante é que eu era adolescente naquela época. Então, eu acho muito interessante, eu agora estou preparando um filme sobre isso, porque eu lembro muito bem daquele jogo Brasil e Cuba, em Atlanta, que elas perderam na semifinal. Naquela noite, não dormi. Então, 15 anos depois, estar preparando um filme é uma coisa que eu estou muito feliz. Mas eu acho que é isso. E mais feliz de escutar também as outras histórias. E eu consigo imaginar filmes muito interessantes, então... Obrigado pela oportunidade de estar aqui. Olá a todos, meu nome é André Pupo, eu estou com o Ricardo Quintela. E a gente vai contar a história da Aida dos Santos, uma história de garra, né? A Aida foi uma saltadora em altura que participou primeiro da Olimpíada de 64 em Tóquio, conseguiu quarto lugar. Foi a única mulher representante do Brasil nessa Olimpíada. Tem uma história muito interessante, que mais do que uma história de garra, ela é uma mulher de garra mesmo, né? Negra, o país estava na ditadura há apenas 5 meses, assim, e está viva, ativa, e acho que o ponto alto da nossa história é estar levando ela quase 50 anos depois para contar a história dela no próprio Estádio Olímpico Nacional em Tóquio. A gente teve a oportunidade, depois de ter sido contemplado pelo pitching, de conhecê-la, coisa que a gente não conhecia ela antes. E realmente foi impressionante conhecer a personagem e descobrir que uma mulher que saiu do Morro do Arroz sem nenhum apoio, nunca teve apoio nem da família, muito pouco apoio também aqui no Brasil, antes de se tornar veterana para chegar onde ela chegou, e que fez faculdade de geografia, fez educação física, fez direito. Todos os filhos são funcionários públicos, quer dizer, para a gente é um orgulho contar essa história, assim. A gente tem também uma parte bem interessante do projeto, que é uma pesquisa de imagens, né? A gente tem muito pouca imagem disso, a gente não sabe se existe do filme oficial, que atualmente é da produtora do Akira Kurosawa, os direitos, os materiais dessa final. Então, a gente pensa também em reconstituir essa final. Mas a gente conseguiu alguns materiais feitos em 8mm pelas próprias pessoas que assistiram a Olimpíada. Então, a gente conseguiu coisas que até porque era o ápice dessa coisa do Super 8 no Japão. Então, a gente vai fomentar essa busca por esse material. E conseguimos, inclusive, uma cena inédita dela no desfile de delegações, né? Onde ela aparece bem separada dos homens, assim. Uma figura bem marcante entre a bandeira, os chefes de delegação e o batalhão dos homens, né? Essas imagens também não estão no filme oficial. Existe uma foto oficial que está no Arquivo Nacional do Rio de Janeiro. Mas a gente conseguiu achar um cara que filmou da horizontal do estádio ela passando rapidamente. Então, a gente procura fazer uma fomentação disso para achar outros materiais que venham a existir. É isso, a gente também está muito feliz de estar aqui, para a gente é uma oportunidade ótima, e obrigado aí para todo mundo. Além disso, ela tem uma filha, né, jogadora da Seleção Brasileira de Vôlei. Né? O esporte faz parte da vida dela até hoje, para vocês terem ideia, ela competiu há 6 anos atrás no Master como pentatleta, com 71 anos, ela participa de mundiais de vôlei, né, como Master, e ela é muito respeitada aí pelo pessoal do vôlei, inclusive, porque o vôlei sempre foi o amor dela, né? Ela acabou caindo para o atletismo, porque realmente ela tinha um talento especial para a coisa do salto em altura. E até hoje ela joga vôlei, se machucou, não pôde participar da final do Brasileiro de Masters. Enfim, ela é bem ativa. E eu acho que capturar essa emoção de estar voltando quase 50 anos atrás, no próprio estádio onde ela passou um perrengue danado para conseguir esse quarto lugar, vai ser bem emocionante, e é a história que a gente quer contar também. Bom dia, meu nome é Murilo Salles, eu sou do Cinema Brasil Digital.
o projeto da gente é sobre o Reinaldo Conrad, que é um velejador. Eu acho que eu entrei nesse projeto porque, por causa do espírito olímpico. Acho que todo cinturino sabe disso, todos vocês são cineastas aqui. Cineasta brasileiro tem um espírito olímpico. Fazer cinema brasileiro no Brasil, fazer cinema no Brasil é meio olímpico, assim, é uma coisa, um esforço contra a morte. Eu entrei também porque eu tenho essa coisa muito forte com esporte, na verdade, com futebol. Eu sou, quando me chamaram para fazer o filme da Copa do Mundo, de 94, o produtor me perguntou: você entende de futebol? Eu disse: não, eu entendo de Fluminense. Eu não entendo de futebol, eu sou um tricolor doente, não me interessa. Quer dizer, interessa o resto na medida que são meus inimigos, mas, na verdade, o que eu gosto eu sou um fã incondicional de futebol. E, na verdade, eu achei incrível esse projeto da memória, né, porque o futebol virou uma coisa enorme, um pop, né, um entretenimento pop de enfim, bilhões de investimentos. Hoje talvez seja, daqui a pouco vai ser a terceira maior indústria do mundo, eu acho que vai ser o futebol. E eu já tinha me considerado tendo feito uma contribuição, porque foi uma felicidade muito grande ter feito aquele filme. Foi um filme feito com muito amor por aquela equipe. E de certa forma, eu me sinto também devedor, né, dessa coisa dos outros atletas, né, que de outras modalidades esportivas lutam tanto, né, e não têm esse espaço que eu acho que esse projeto tá dando agora, né, e é muito legal isso. E, pelo contrário, eu não tinha nenhum interesse específico em nenhum... como também eu faço documentários, eu fui para o campo, fui a campo, ver a quem que me interessava, quem que me despertava uma atenção especial para eu me... dedicar esse olhar, né? E o Flávio, que é meu parceiro aqui desde o início desse projeto, aí eu pelo contrário, eu fui muito por uma coisa clichê, né? Eu fui assim: pô, mas qual é o esporte olímpico brasileiro que tem mais medalha? E atismo. Eu fui bem assim, objetivo. Aí tinha aquelas coisas, Lars Grael, mas o Lars Grael já é um cara super na mídia, né? Robert Schaedt, enfim. Eu dizia assim: cara, tudo bem, eles são... merecem filmes, mas vamos ver. Fiquei enchendo o saco do Flávio aqui. Vamos procurar alguém muito, muito original e específico, né? E aí foi meio óbvio também, quer dizer, a gente chegou ao Reinaldo, que foi o primeiro medalhista de vela no Brasil. Ele ganhou duas medalhas, uma no México, outra em Montreal. O que eu achei curioso, porque a gente é ligado a essa coisa do iatismo, porque o Brasil tem litoral, tem mar, né? Mas, na verdade, a gente descobriu esse Esporte Clube Santa Amaro, que é na represa de Santa Amaro, que é uma represa. E dali saiu Lars Grael, saiu Reinaldo Conrad. Quer dizer, uma grande parte do iatismo brasileiro é praticado em lago, é exercitado nos lagos. Isso é muito interessante também. Eu acho que essa questão que me fez mais me interessar no Reinaldo foi, primeiro, porque ele tem essa coisa... e também foi sem querer, porque eu escolhi o iatismo muito objetivamente, mas tem a questão do corpo. O iatismo tem muito a ver com o corpo. O barco é uma extensão do corpo. E você tem que desenvolver traquitanas, e o Brasil é um país de traquitanas, essa coisa muito de essência do povo, da nossa cultura, né, da traquitanagem.
Eu acho que eu faço um cinema traquitaneiro, entendeu? E eu acho que essa questão da extensão do corpo, e o Reinaldo inventou, porque ele não é um homem alto, e a questão da vela é o equilíbrio perfeito, né, que você faz para pegar, né, a velocidade do vento. E primeiro, ele foi para o ITA, ele foi estudar, né, aeronáutica, né, ele foi estudar, ele é um engenheiro, porque ele queria ser um bom velejador. E ele inventou traquitanas porque ele não era pesado nem grande. E isso hoje, os barcos de competição já vêm com essas traquitanas inventadas pelo Reinaldo. Isso é sensacional também. E essa questão, e também o mau humor dele, ele é muito mal-humorado. Você estava falando que o seu por outro lado, é um desafio, né, você fazer um documentário sobre a pessoa mal-humorada. Eu achei genial isso. Ele não quer saber desse filme, ele não quer saber de nada. É maravilhoso. O que, é que eu posso querer mais como desafio? Então, acho que foi isso, né? Mas tem uma coisa que você esqueceu de falar, que é uma coisa que te motiva muito, que ele está se preparando para disputar a Olimpíada no Brasil. Isso. Ele quer participar. Aos 70 anos, o sonho, o grande sonho dele é participar na Olimpíada do Rio de Janeiro. Participando mesmo, não é como master, nada. Ele quer participar, ele vai lutar, diz ele, né? Isso é sensacional também. Então, eu tenho um mal-humorado que quer vencer um grande desafio. É uma maravilha. É isso. Eu acho esse projeto sensacional. Obrigado por estar nele. Meu nome é Renata, sou diretora, Marcelo roteirista. Eu vou falar só um pouquinho e deixar para o Marcelo, porque a ideia... A gente vai fazer um documentário sobre o Servilho de Oliveira, que é o único boxeador brasileiro, né, medalhista em Olimpíada, em 68, no México. Mas só para colocar aqui que alguns... a gente, vez ou outra, tem algumas questões com editais que apresentam um tema, né? E esse veio com um tema, e se não fosse esse tema apresentado por ele, eu não teria conhecido o Servilho e não teria ido a uma luta, que foi agora Baby Barione, no estádio, no ginásio, quando o Jackson Demolidor ganhou, né, o campeão, foi campeão brasileiro. Não teria conhecido esse esporte tão de perto, que era um esporte que eu já admirava muito pela mobilidade também, pela beleza da história do corpo, pelo balé, que é isso, né? E outros, o Muhammad Ali, um super boxeador que eu admiro, mas se não fosse isso, eu não teria me aproximado tanto e conhecido esse homem que é o Servilho de Oliveira. Uma ideia do Marcelo, que também buscou, né, e foi atrás desse argumento. Aí você podia falar um pouquinho. Obrigada por estar aqui. É o primeiro documentário da produtora, né? Já trabalhamos com isso há muitos anos, mas com essa produtora montada é o primeiro documentário. A gente está muito feliz de estar aqui. É bem importante para a gente. Só para falar um pouco da história do Servilho, ele foi o único pugilista brasileiro a receber uma medalha olímpica, o que, por si só, para mim, já foi uma surpresa, porque eu sempre, eu ao contrário da Renata, sempre acompanhei muito boxe, sempre gostei muito. E, poxa, tem tanta gente boa no Brasil. E aí a gente foi um pouco atrás de entender o que fez o Servilho ser esse cara que conseguiu essa vitória tão, tão importante. E aí a gente foi descobrindo vários pontos importantes da história dele. Por exemplo, o primeiro incentivo que ele teve para ser um lutador profissional foi dado pela Pirelli. E, naquela época, o incentivo era o seguinte: você recebia um emprego na Pirelli e você podia treinar à vontade, desde que fosse fora do horário de expediente, que é uma situação completamente diferente da situação do esporte hoje. Isso é muito interessante. Outra coisa que eu achei super curiosa é o seguinte: um dos fatos que fez o Servilho realmente decidir treinar boxe foi quando ele tinha 12 anos. Ele foi, o irmão mais velho dele levou ele no cinema, e ele assistiu uma luta do Éder Joffre no Canal 100. Até então, ele nunca tinha visto uma luta.
Né? Então, poder ver no cinema, no caso, é, uma luta, para ele foi uma motivação gigante para se tornar um atleta. E agora, de repente, ele tem a chance de devolver essa motivação para a nova geração que está aí, através de um documentário. Eu acho isso fantástico. E, finalmente, o Servilho tem uma característica muito interessante, que é o seguinte: ele é um colecionador obcecado assim, sobre ele mesmo. Então, ele tem um arquivo gigantesco, acho que de todas as notícias que já saíram no jornal sobre ele, desde que ele começou a lutar. Então, acho que a gente tem um material muito rico para trabalhar também, além da própria personalidade do Servilho. E, por último, eu acho que os Jogos Olímpicos de 68 são também muito peculiares, porque eles aconteceram numa época que a gente estava vivendo no Brasil em plena ditadura militar.